do Norte. A primeira vez que eu vim aqui foi jogar contra o Bayern na Champions League. O ambiente no estádio nesse dia foi uma coisa inesquecível. Só tenho um. Não, tenho dois. Mas o primeiro, claro, porque é sempre especial a primeira vez e então esse é o melhor gol. Todos os jogos são especiais no Estádio do Dom Luz, mas aquele que salta à memória é o jogo com o Santa Clara, a confirmação do título. Benfica venceram todos, queremos e eu quero ouvir em todo o estádio essas gritas empinadas. Os nossos jogadores estão quase assim. Eu quero ouvir em todo o estádio. Benfica!